Ondas, ações que transformam. Um espaço para líderes com visão sobre estratégia, riscos e pessoas. Sintonize nessa frequência. Olá, hoje é mais um dos nossos episódios de podcast. Eu sou Marisabel Ribeiro, sou líder da área de Talent Strategy aqui na Mercer. Tenho uma longa estrada neste caminhar, onde pensamos sobre desenvolvimento de pessoas. E a ideia hoje é Guilherme, um grande parceiro meu para aqui na Mercer, que a gente possa conversar com vocês sobre algumas coisas bem interessantes, né, Gui? É isso aí. Bom, eu sou o Guilherme Portugal, eu sou responsável pela área de transformação aqui na Mercer. Também já estou bastante tempo no mercado, vivenciei diferentes projetos de transformação e acho que assim, o que está mais chamando a nossa atenção hoje, né, a grande coisa que está acontecendo quando a gente fala de inteligência artificial, chat GPT, todas essas tecnologias que estão entrando, é a rapidez, como isso está entrando no dia a dia da força de trabalho e impactando o dia a dia das pessoas e das empresas, né, no ambiente de trabalho. E acho que esse é o grande ponto que vai puxar a nossa discussão hoje, né? Exato. Eu acho que esse é um grande momento para a gente conversar de uma pesquisa, um projeto que a Mercer tem globalmente. Uma pesquisa realizada com a intenção de anunciar quais são as grandes tendências de preocupações relativas à gestão de pessoas. E quando a gente olha para elas, e aí anualmente a gente é atualizado, né, Gui? Eu acho muito interessante esse olhar macro sobre a perspectiva de gestão de pessoas e como ela, de alguma maneira, anuncia e nos auxilia a botar foco nas questões que importam, naquilo que verdadeiramente vai fazer diferença na vida das pessoas dentro da organização. E uma coisa que é importante dessa pesquisa, desse estudo que a gente faz, é que, na verdade, a gente ouve C-level, né? Ou seja, executivos do negócio, a gente ouve RHs e a gente ouve funcionários. Então, a gente começa a cruzar as informações. Exato. Qual que é a expectativa de um, né? Qual que é a expectativa do outro, o que, que a empresa está disposta, o que, que é prioridade para a empresa, quais são as preocupações dos líderes de negócio e como engajar a força de trabalho nisso, né? E o RH, como sempre, ali no meio, né? Fazendo a grande ponte, a grande conexão. E até esse exercício de recursos humanos, desta conexão mesmo, sobre aquilo que está na cabeça do C-level e aquilo que é necessidade das pessoas e como as pessoas apontam isso, isso se transformando na estratégia de recursos humanos, né? De gestão de pessoas. No universo das siglas, essa pesquisa, logicamente, tem uma sigla que a identifica. Nós a chamamos GTT, Global Talent Trends. E sempre que falamos carinhosamente de GTT, ficamos super ansiosos quando está para ser lançada a pesquisa, até para fazer os comparativos, né, os respectivos comparativos. O que estava na preocupação das pessoas ano passado? O que está na preocupação das pessoas esse ano? E ir fazendo esse link. E aí, nessa medida, não sei se você teve a mesma percepção que eu aqui, puxando o assunto sobre a temática, né? Quando eu olhei para a pesquisa esse ano, este ponto que você traz sobre a questão da inteligência artificial me salta aos olhos. Ela já vinha anunciada como alguma questão que, logicamente, o mundo está olhando e todos nós estamos olhando para isso e vendo o impacto que isso causa. Mas quando eu olhei para a pesquisa desse ano, a gente vê o tamanho e a relevância que isso tomou na agenda de recursos humanos. Aliás, na agenda das organizações. Do negócio como um todo. Não é? Exatamente. Né? Tanto que, começando pelo C-Level, né? As três principais prioridades de investimento deles para esse ano são, primeiro, essa questão, claro, de inteligência artificial, de tecnologia que vai viabilizar isso. Sim. Né? Segundo, a transformação digital em si, hoje já é sabido por todos. Transformação digital não é tecnologia. Tecnologia é o pequeno pedaço. O grande fator da transformação digital realmente são as pessoas, né? São as pessoas adotarem isso, né? E implementarem isso no seu dia a dia de trabalho. E o terceiro também tem a ver com as pessoas em relação aos skills, né? O reskilling,
como que eu preparo as minhas pessoas, como que eu preparo o meu modelo de trabalho, né, para trabalhar nesse novo ambiente. E você sabe que aí tem uma conexão interessante nesses dois pontos, porque se a gente olha para a perspectiva da transformação, logicamente que ela traz para as pessoas e para todos nós colaboradores dentro das organizações esta necessidade da mudança do mindset. É. Né? Então, quando a gente fala da história dos skills, de reskilling, upskilling, etc. e tal, tem, logicamente, uma série de habilidades, competências a serem adquiridas, elevadas, desenvolvidas, mas, sobretudo, a necessidade da gente parar e pensar um pouquinho mais sobre o que isso muda em mim, né? Que é a história do mindset. Que é essa mudança de mindset verdadeiramente? Porque a adoção de um mundo mais tecnológico, a adoção da inteligência artificial, da transformação digital, é uma outra maneira de se relacionar com as coisas, com o mundo e com tudo que a tecnologia pode nos oferecer. Exatamente. Né? Essa discussão tem sido muito forte dentro do ambiente corporativo, né? E ela tende realmente a se avolumar daqui para frente. É. Né? E acho que um ponto interessante, Bel, que a gente pode explorar quando a gente fala do reskilling. Uhum. Né? Assim, então, eu acho que cada vez mais a gente vê esses novos modelos, né? Você muda do tradicional, que é uma pessoa a um cargo, né? Para um modelo que é skills ou competências a um trabalho. Um trabalho. Né? E esses skills e competências, eles podem estar dentro da organização, eles podem estar fora da organização. É. Né? E outro ponto, olhando para o desenvolvimento desses skills, assim, que é prioridade? Né? Os soft skills, né? Assim, a capacidade de interrelacionamento das pessoas, a curiosidade das pessoas, a capacidade de aprender rápido, de buscar algumas coisas, na minha visão, são pontos fundamentais. Porque o skill técnico específico, claro que é importante na formação, mas assim, com as tecnologias mudando, evoluindo muito rápido, né? Então assim, a pessoa tem que entender mais de lógica para usar as ferramentas quando chegar, né, do que propriamente ser um especialista em todas as ferramentas que ele está utilizando. Você sabe que eu tenho chamado, né? Então, na minha história, você sabe um pouco disso, na minha história eu tenho muito de educador. Eu, paralelo à vida corporativa, eu sou uma educadora. E a vida toda trabalhei em universidade e fiz da minha carreira um pouco isso. E uma das coisas que a gente tem discutido muito na universidade é o que a gente chama de competências, habilidades viabilizadoras. Não há fim, a habilidade fim ou o conhecimento fim. Perfeito. Mas quais são as habilidades e os conhecimentos viabilizadores? Por exemplo, um desses que você está trazendo aqui, que é o desenvolvimento do raciocínio. A capacidade de análise, a de fazer conexão entre as coisas. Não existe uma matéria... Não existe uma disciplina na universidade ou um conteúdo que você vai falar, agora eu vou fazer um curso de capacidades de viabilizadoras. Não, não existe. Mas existe uma série de saberes, de conhecimentos que a gente vai aprendendo a conectar e que eles nos abrem essa possibilidade das conexões. Exato. Né? Essa é uma das grandes habilidades. Então, a abertura para a aprendizagem, ela nos leva para este lugar. Não é o quê, mas é o que me viabiliza a estar melhor no mundo, a lidar melhor com as informações. E há, sobretudo, um ponto que você trouxe. A gente fala muito das soft skills e vem falando disso há muitos anos, mas tem uma questão que me chama muito a atenção, que é como você se vê, como você se reinventa, como você se percebe capaz de viver outros mundos e outros ambientes sem se desestabilizar como ser humano. Exatamente. Né? Porque a transformação digital vai mudar a nossa relação com as coisas, vai mudar a nossa relação com o trabalho, vai mudar a natureza da atividade que eu faço, vai mudar a configuração das organizações. E, naturalmente, algumas funções vão desaparecer. Vem daí essa história, né? Exatamente. E acho que um ponto importante também, a nossa pesquisa até mostra isso, né? Que os executivos, eles acreditam muito
no desaparecimento de algumas funções, isso, mas não no desaparecimento destas pessoas que ocupam essas funções na organização. Né? Por quê? Porque quando a gente fala de tecnologia, inteligência artificial hoje, ela entra não como uma ferramenta apenas de substituir. Né? Ela é uma ferramenta para... O termo em inglês é bem legal, que é augment the work, né? Assim, como que eu potencializo o trabalho, né? Como que eu conecto, né, as competências da pessoa, né, com todo o conhecimento, a capacidade de processamento, a agilidade que uma ferramenta tecnológica pode trazer. Então, aí junta exatamente o que você falou, entendeu? O raciocínio lógico passa a ser muito importante para que as pessoas, fazendo a sua função, ou a nova função, ou o novo trabalho executar, assim como que ela usa melhor essa ferramenta. Tanto que uma das coisas... E se prepara para isso, né? E se abre para essa nova descoberta, para essa nova forma de estar naquele ambiente, né? Tanto que uma das posições que tem mais crescido, que a gente vê, é o que o pessoal fala que é o prompt manager, é o cara que tem a capacidade de utilizar essas ferramentas de inteligência artificial e fazer as perguntas corretas, né? De uma forma organizada, de uma forma lógica. Né? Outro dia eu até estava brincando com um colega aqui, que a gente fica explorando essas ferramentas, né? Caramba, quando a gente foi fazer um levantamento de dados utilizando uma ferramenta dessas, né? É como se construísse um algoritmo, né? Assim, eu quero que você me traga o dado A, considerando o cenário B, considerando o tempo X, entendeu? Se a gente monta isso para poder ir utilizando, né, o potencial dessas ferramentas, que não é simplesmente, eu vou baixar as informações e depois eu vou ter que sentar, ter toda essa informação disponível para fazer análise. Que eu uso isso para ajudar na análise? E aí você vê, né, que a gente vai anunciando, e a pesquisa traz isso, vai anunciando alguns skills que passam a ser fundamentais. Então, a curiosidade, a capacidade investigativa, essa capacidade de se reinventar, que a gente tem falado tanto sobre flexibilidade, adaptabilidade, mas flexibilidade no quê? Adaptabilidade a quê? Né? Então, isso que eu chamo de capacidades ou habilidades viabilizadoras, que é essa curiosidade frente ao novo. Exato. Não é a imobilidade de, agora eu vou perder meu emprego, não vai existir mais. Não é. Exato. O que eu faço e como eu transformo, como eu crio melhores perguntas sobre mim, sobre as coisas, e vou conectando os dados e os fatos. Exato. Né? E acho que aí vou puxar uma conexão interessante, que é o papel das empresas em relação a criar esse ambiente. Sim. Né? Assim, a pesquisa mostrou também alguns dados que para mim são preocupantes. Tá? Um deles fala que 1/3 dos funcionários, né, eles planejam sair da empresa no próximo ano. Né? Uhum. Estamos falando de se todos saírem, né, 30% aí do turnover, né, assim, o turnover vai ter uma voluntário. Grande. O negócio, o custo, o impacto para as empresas é muito grande. Outro risco é essas pessoas ficarem, né, e fazer a história do quiet quitting. Né? Sim. Assim, eu estou lá, estou cumprindo o meu papel, mas eu não estou engajado, eu não estou empolgado. E aí conecta com o que a gente falou, que é a segunda, assim, uma das tendências que a gente está sumarizando aí nesse estudo, né, que é isso, né? Como que eu crio um ambiente de confiança, de encorajamento, isso. Um ambiente que faça com que as pessoas, né, elas tragam essa curiosidade, porque isso é natural do ser humano, todo mundo tem essa curiosidade. Agora, eu aplico no meu trabalho, eu aplico na minha vida pessoal, eu aplico nos esportes que eu gosto, no meu dia a dia, como que eu trago isso para o trabalho? Eu arrisco muito ou arrisco pouco? Exato. Né? Porque olhando para a coragem e para o encorajamento, ela tem um fator subjacente, que é a sua coragem de testar coisas novas. Né? Ao longo da vida, logicamente, que a gente é mais incentivado a isso ou mais incentivado à acomodação. Exato. E à aceitação daquilo que a gente recebe. O que a gente percebe é que o estudo traz que há uma tendência forte para valorizar essa perspectiva. Né? Exatamente. Para que as organizações olhem para a questão do encorajamento do outro, encorajamento das pessoas para testar novas coisas. Exatamente. Testar novas atitudes, testar novos conteúdos, novas formas de fazer, para buscar outras coisas que respondam melhor aos desafios do mundo. Exatamente. Na atualidade. E isso vai demandar das pessoas esta coragem pessoal de testar. Exato. De arriscar. Né? Então, cada um de nós também tem este dever. Quando você traz o elemento dos 30% pensam em sair,
Eu tenho olhado de maneira bem delicada e aprofundada para, dentro de toda a gama da diversidade, a dimensão gerações. Né? E aí, dentro da dimensão gerações, acho que um pouco na contramão do que a gente ouve muito, que é a crítica às gerações mais novas, né? Eles são menos pertencentes, é mais difícil envolvê-los e tal. Eu tenho olhado de uma outra forma. O que eles nos ensinam? Exato. E eles nos ensinam essa coragem. Eles nos lembram que essa coragem está em nós. Né? A coragem que eles têm de arriscar, de tentar, de experimentar e tudo mais, é algo que para gerações mais antigas era, de alguma maneira, até meio que punido. Se acomoda aí e vai. É. Né? Então, até na perspectiva de diversidade e inclusão, tem uma lição super que está ali nos chamando e que a tendência nos traz. Né? É. Olhe para isso que tem uma lição de casa. E a pesquisa mostrou justamente isso. É. Né? Assim, tem um capítulo da pesquisa que fala, assim, pergunta para as pessoas e depois faz a segmentação por gerações, né? O quanto a pessoa acha que ela pode prosperar isso na sua carreira dentro da empresa onde ela está. O quanto que está o sentimento de pertencimento isso da pessoa na organização. Isso. E chamou a atenção que hoje, quando a gente pega, começando desde os boomers, né, assim, está menor do que das gerações mais novas. Ou seja, né, assim, o ambiente de trabalho, né, e ele tem que dar espaço para todo mundo. Exato. Então, a gente volta à história do papel do RH. Né? Como é que o RH pensa, ajuda a organização a criar esse ambiente de trabalho, que pode ser um ambiente virtual, pode ser um ambiente presencial, pode ser um ambiente de conexão das pessoas, né, que faça, que estabeleça realmente essa conexão de verdade, né, isso, que as pessoas isso aprendam, né, isso, assim, que que eu aprendo com o mais novo, que eu aprendo com o mais velho, a resiliência de um, a coragem isso de outro, né, como isso que eu vou somando isso aí para atender as demandas e da organização. E até essa quebra, né, a volta para os escritórios e para as organizações trouxe um dissabor. É. Né? Trouxe um dissabor mais fortemente sentido pelas gerações mais jovens do que até pelas gerações mais velhas, por conta disso, né? De que eu ganho indo lá? Exatamente. Que é a pergunta que eles se fazem. Exato. Né? Exato. Por que eu preciso ir? Por que eu preciso estar? Mas tem um elemento central, que é o elemento do engajamento, que deveria nortear essa nossa discussão nesta perspectiva, por exemplo. Por que ir ou por que não ir? Qual é o grau de engajamento que eu consigo estabelecer com as pessoas a despeito de estar perto ou longe, mas na conexão que eu faço? Se virtual ou presencial é uma outra coisa, mas é que conexão eu consigo estabelecer? Exatamente. Né? E aí, de novo, a gente vai se testando. Né? E você comentou aí a questão do propósito, sim, né? Assim, por que eu estou na organização, por que eu vou para o escritório. Isso. Né? E eu devo puxar outro tema que chamou a nossa atenção nos resultados da pesquisa, é quando a gente fala de DEI, né? Diversidade, isso, Equidade e Inclusão. Isso. Na pesquisa de 2022, né, assim, em média, 30% das empresas estavam, né, tratando isso como prioridade, já tinham iniciativas, estavam começando a fazer ações mais concretas nesses termos. Na pesquisa desse ano, só dois anos depois, já estamos com 50% das empresas. Né? Ou seja, mostra claramente que as empresas estão entendendo a importância disso, não só para o mercado, né, mas para a força de trabalho. Isso, é para as pessoas. Para as pessoas. A pessoa vai chegar e falar assim: caramba, eu quero trabalhar para uma empresa que seja sustentável. Eu quero trabalhar para uma empresa que tenha uma marca no mercado, assim, de que eu vou me orgulhar. Que é um produto que eu acredito. Um que é uma proposta que eu acredito. Um modelo de gestão. Um modelo de gestão que eu acredito. Exatamente, né? Exatamente. Então, quando a gente falava, até bem pouco tempo atrás, as pessoas deixam a organização por conta da liderança. Hoje em dia, esse liderança se expandiu imensamente. Perfeito. Deixam pela proposta, deixam pela desconexão com aquilo que ela acredita na vida e aquilo que ela quer fazer dos seus dias, né? Deixa por conta da natureza de relação que ela consegue estabelecer com as pessoas ali. E nessa perspectiva de diversidade e inclusão, a gente via muito todas as
os estudos mostravam isso, não só o GTT, mas os estudos da Mercer mostravam, que as organizações estavam olhando para, eu preciso fazer alguma coisa na perspectiva de diversidade e inclusão. Isso. E levantava algumas bandeiras. Então, dentro de toda a gama de dimensão que é trabalhar com diversidade e inclusão, haviam alguns temas que eram quase que prioritários. A gente vê na pesquisa que tem alguns temas que estão puxando essa régua. Então, um deles é a equidade. É, né? Exatamente. E a pesquisa mostra sobre isso. Olha, dentro da gama de diversidade, a questão da equidade de gênero, e aí em todos os sentidos, né? Tanto de espaço, quanto de remuneração e de oportunidades e tudo mais, isto se avoluma nas preocupações. Exatamente. Né? E que está tudo bem e que é muito legal. Não quer dizer que as demais dimensões da diversidade serão descuidadas, né? E algumas organizações vêm apontando, saiu esses dias numa revista de grande circulação, até um estudo a esse respeito, algumas iniciativas super bacanas relativas às outras dimensões, né? Mas em todas as dimensões relativas à diversidade, a gente vê a equidade ali colocada. Então, eu posso falar de etnia, eu vou ver etnia e equidade. Eu posso falar de gerações, eu vou ver gerações e equidade de gênero, salarial, de oportunidade, etc. Então, é muito legal olhar para isso. Claro, né? E essa conexão com o mundo externo, né? Exato. Porque isso aí é o reflexo da sociedade isso. mesmo. Sim. Né? Sim. Assim, então, assim, isso aí dentro da empresa, né? Como que a empresa está operando, como que eu estou me organizando, isso. né? Assim, para estar tá adequado às necessidades do meu público. E aí, para mim, entra outro ponto super importante também, que é entender... É assim, as diferenças que a gente tem, né, dentro das organizações, putz, o que está operando aqui em São Paulo, o que está operando no interior de São Paulo, né, o que está operando no Sul, na Bahia, lá no Amazonas. Né, assim, existem expectativas diferentes, né, assim, existe um modelo de vida diferente. Então, aquela solução, principalmente das empresas que têm operações espalhadas pelo Brasil inteiro ou fora do Brasil, né, não pode ser a mesma solução, o mesmo programa de benefícios, né? O mesmo programa de engajamento das pessoas, isso. de conexão das pessoas em todo lugar. Né? Claro que os princípios devem ser os mesmos. Né? Mas assim, acho que outro ponto importante que a gente vê também é isso, é como que o RH, até utilizando as fontes de pesquisas de engajamento, né, das pesquisas do dia a dia, como que ele pode construir soluções que sejam... de acordo com os princípios da empresa, mas aplicadas de acordo às pessoas. E isso, de alguma maneira, me faz lembrar e trazer aqui para o assunto toda a preocupação que a gente tem visto com esse ser humano integral. É. Né? A gente tem falado muito sobre a experiência do colaborador. Né? O grande tema da atualidade. Então, entendendo a experiência do colaborador como os momentos que importam para as pessoas dentro das organizações. Cada um de nós tem uma natureza de experiência e que se toca e a toca em determinados momentos. Então, como eu fui contratado, como foi a minha chegada, como eu sou avaliado, qual a relação que eu tenho com a minha liderança, como eu sou remunerado, recompensado e tudo aquilo que a gente vive dentro das organizações. E aí, as organizações têm criado um grande cardápio para isso. Mas, de novo, e sempre com essa preocupação, que é muito da minha característica, por trás disso tudo, para mim, tem uma preocupação maior, que é com o ser humano como um todo. Uhum. Né? Quão bem eu quero que as pessoas estejam aqui. Exatamente. Quão bem eu quero que as pessoas se sintam nesse lugar. Uhum. Né? Na perspectiva do indivíduo, né? E aí das suas emoções e tudo mais. Na perspectiva não só emocional, mas mental. Perfeito. Né? Então, quão bem ela está efetivamente, na perspectiva da sua administração de vida, então na perspectiva financeira. Então, em todos os momentos, de alguma forma, existe um olhar para essa perspectiva do olhar para o bem-estar do sujeito de forma integral. Exatamente. Né? E entender as pessoas em todas as suas dimensões de vida. Exatamente. Né? E acho que conecta também com outro tema que está, acho que eu diria que surgindo muito forte quando a gente fala de discussão da gestão de pessoas, que é a questão de felicidade. Sim. Felicidade no trabalho. Né? A gente vê assim,
tanta gente indo estudar a felicidade no Butão, tanta gente indo estudar assim, em países, empresas, entendeu? Assim, que tem um índice de felicidade maior. Acho que é uma coisa nova, está todo mundo aprendendo, mas para mim o conceito que está por trás disso é isso. Assim, se eu quero buscar o bem-estar integral das pessoas, né? Assim, eu tenho que entender o que vai fazer essas pessoas felizes. Né? É claro, porque é provado. Na perspectiva emocional, mental, na perspectiva física, na perspectiva financeira. Financeira nas também. Nas três dimensões. Exatamente. Não é? Porque a gente é um tripé. Uhum. Você não está inteiro no seu trabalho se você estiver com questões financeiras para resolver. Você não está inteiro se você tiver um problema de saúde ou alguém da sua... Então, estas questões, elas têm que estar presentes na preocupação da organização e do indivíduo como consciência. Exatamente. Né? E acho que um negócio legal também, quando a gente fala de uma gestão mais transparente, uma cultura mais transparente de conexão das pessoas na organização, eu já vi empresas onde você vai fazer a reunião, a daily, algum tipo dessas reuniões diárias de time, que tem lá, está no quadrinho lá. Pessoal, como que está o estado de cada um hoje? Isso, emocional hoje. Quem está muito preocupado? Né? Quem está super feliz? Isso. Né? E por que isso é importante? Isso. Né? Assim, e a pessoa ter liberdade, à medida que você cria um ambiente que dá segurança para as pessoas, ela pode ter liberdade de falar assim, caramba, hoje eu estou preocupado, né? Porque eu tenho problema pessoal, ou eu estou preocupado porque eu preciso entregar um relatório no final do dia e eu não sei como fazer, minha agenda está cheia. Mas, ou seja, é trazer um pouco disso para o ambiente, né? Assim, eu vou tirar tudo das minhas costas. E aí o papel do líder, né, é entender o momento e ver como que ele pode facilitar a vida dessa pessoa. Você sabe que isso vai me remetendo a outra tendência que a gente está falando, en passant, ainda não falou dela, que é a questão da produtividade. Né? Perfeito. Então, quando a gente vê que tem uma tendência olhando para como é que eu vou tornar as pessoas mais produtivas, ou o que, que eu vou viabilizar para que as pessoas sejam mais produtivas, né? O olhar para mim, para essa tendência, passa muito por isso. Né? Lógico que está no indivíduo, que está em cada um de nós, a maneira como eu vou, o engajamento que eu tenho, o quanto aquilo se conecta comigo e tudo mais. Mas tem a questão do ambiente. Sim. Né? Em que ambiente, que ambiente eu encontro no trabalho para que se propague esta minha vontade, esse meu querer, como eu sou recebido. E aí tudo que vai conectando nesse sentido. Então, se eu tenho uma das tendências olhando para isso, que é como eu posso ajudar as pessoas a ganhar uma potencialidade ou uma potência maior na sua produtividade, tem um olhar do RH para quem é esse cara. Uhum. Como ele vem. Uhum. Por que ele vem. O que eu preciso ofertar. O que ele tem que buscar sozinho. Né? E aí como é que essas coisas vão conversando, né? Que acho que é uma das tendências que também me chama a atenção nessa perspectiva do cuidado mútuo. E o que eu construí também é o tripé que a gente fala de arquitetura do trabalho, que é o trabalho em si, né, aqui que eu faço, o ambiente de trabalho, né, assim, aonde eu estou executando, quais são as condições que eu tenho para executar esse trabalho, e a força de trabalho que são as pessoas. Né, como que eu conecto as pessoas no ambiente com o trabalho para ser o mais produtivo possível. E acho que tem outro papel que é importante também quando a gente fala ou do RH ou dos times de gestão, é se eu crio esse espaço de trabalho, eu quero dar um espaço para maior experimentação, para maior inovação, para que a pessoa exerça a sua curiosidade, mas, ao mesmo tempo, eu preciso administrar os riscos disso para a organização. Né? Então, assim, é uma linha bem tênue, né? Assim, que tem que ser trabalhada. Ok, até onde você pode ir? Né? Até onde você deveria acionar outra pessoa para ajudar o trabalho? E para que isso aconteça de uma forma efetiva, você precisa criar um ambiente de segurança. Né? Aí volta a questão da confiança. Assim, eu tenho confiança de que, se eu não sei fazer alguma coisa, eu posso pedir ajuda de um colega, que isso não vai ser um demérito para mim. Perfeito. Né? Assim, perfeito. Vai ser muito mais fomentar a questão de colaboração. É, assim, a questão da segurança psicológica. Segurança psicológica. Né? Perfeito. E o que a gente vê hoje, assim, uma das coisas que mais estressa as pessoas é a quantidade de informação que tem, a quantidade de opções que tem, né? Todo mundo não consegue absorver. Né? É outro número que chama a atenção nossa na empresa, a preocupação das pessoas, dos funcionários, é: caramba, eu sozinho eu não vou conseguir acompanhar toda a inovação tecnológica, eu quero que a empresa me ajude. Exato. E a empresa ajudar não é só treinamento, né? É um ambiente de trabalho, colaboração. Vou dizer uma coisa aqui, a
gente está aqui nessa conversa, para mim, super inspiradora. Ficava aqui umas 10 horas conversando com você, porque esse é um assunto que nos é muito caro, claro, né? Uhum. Mas até pensando em quem está nos dando esse tempo de escuta, né? E como a própria GTT é muito rica, eu queria te fazer essa pergunta. O que, que a gente leva daqui? Né? Como é que a gente estrutura, para quem nos ouviu, efetivamente, quais são as tendências e como elas se lembram, como as pessoas podem se lembrar de cada uma das dicas que as quatro tendências trazem? Tá. Conta um pouco com essa sua cabeça boa, estruturadora. Não, ó, minha cabeça, na verdade, começa com essa revolução de tecnologia que vai acontecer, a gente queira ou não, está acontecendo. É assim, então, agora vamos trazer para o dia a dia das pessoas e das organizações. Né? Como que eu posso utilizar isso em meu favor? Acho que esse é o grande ponto. Como que eu posso utilizar essa tecnologia para ganhar produtividade no ambiente de trabalho, para reduzir os riscos que eu tenho no trabalho, né? E para permitir que as pessoas, né, façam um trabalho mais nobre. Né? Então, aí eu faço essa conexão. Perfeito. Partindo para isso, a segunda, que é a que a gente fala, que é a conexão entre a empresa, né, a relação indivíduo. De confiança e o indivíduo. Né? Quando o indivíduo começar a olhar, né, que a organização está trabalhando nisso, não está fazendo um trabalho só de tecnologia, automação, só para fazer redução de headcount. Né? Não é isso. Né? É para ganhar produtividade, para a empresa crescer, né, para todo mundo ter mais espaço, e a empresa está dando oportunidade para esse indivíduo crescer pessoalmente também. Né? Pessoalmente e profissionalmente. Né? Então ele está, que é o que a gente fala do termo da empregabilidade também. Isso, a empregabilidade isso, é um termo isso. super importante e vale para o cara que está dentro da empresa e vai ficar, né? E, ou para se ele sair para a empresa, para ele ter outras oportunidades no mercado, ele tem as competências que vão ser valorizadas pelo mercado. Então acho que esse ponto é super importante também. Sim. O terceiro ponto para mim, que é a questão do quando a gente fala de gerenciamento de riscos, né? Sim. Esse ambiente de trabalho que eu vou criar, né? Assim, eu vou dar liberdade para as pessoas, né? Assim, eu vou pedir que as pessoas colaborem, só que eu tenho que ter um ambiente controlado, né? Claro, é um negócio, claro, né? Claro, assim, a gente claro, não pode, não é, claro. Não é uma coisa completamente aberta. Então, a gente tem que conectar isso aí com o modelo de trabalho, modelo de gestão que a gente está fazendo, né? Para que isso aconteça de uma forma sustentável. Sim, né? Sim, que é a quarta tendência também, sim, né? Quando sim. a gente fala disso, né? Assim, putz, como que eu incorporo sustentabilidade? Como que eu incorporo todas essas práticas assim, de uma maneira que seja coerente, né? Isso, e permita o crescimento da organização. Você sabe que, te ouvindo pontuar as quatro tendências, tem uma coisa que me ocorre muito, sabe? Em todas elas, a gente sente fortemente a perspectiva de pessoas. Isso. E por que que eu estou trazendo isso aqui nesse momento? Porque até muito pouco tempo atrás, a gente falava da importância das organizações olharem para as pessoas como o grande poder das organizações. É ali que a gente ganha dinheiro. Uhum. São as pessoas que fazem acontecer, né? E agora a gente vê isso acontecendo de uma maneira mais suave, mas que traz para a gente também uma responsabilidade, né? Então, uma coisa é a organização entender que eu sou o seu ativo precioso. Outra coisa é o que eu estou fazendo com isso. Exato. Como é que eu, de verdade, me imbuo dessa minha responsabilidade. Exato. E me preparo para esses novos tempos. Então, não é com saberes pontuais, não é com formas, digamos que já exploradas, mas é com a abertura para entender tempos e movimentos. Exato. Outros tempos, outros movimentos, outros requisitos para nós também. Se a gente pediu, a gente está tendo, a gente está vendo, né? Dos nossos colegas, sobretudo de recursos humanos, um olhar muito sério para isso. A gente vê esse tema na boca do C-Level. Exato. Né? E é uma conexão de duas vias. Né? Assim, tanto a empresa promovendo esse ambiente, promovendo essa oportunidade, esse espaço para o funcionário, mas o funcionário usando isso de forma adequada para trazer resultado, produtividade para a organização. Isso, né? E aí, isso. crescimento no mercado, né? É bom para todo mundo. Exato. Então, acho que
O grande Exato. Ponto que a gente fala quando a gente fala das principais tendências aqui é isso, é conectar assim, o dia a dia, as necessidades da organização, o modelo de trabalho da organização com as pessoas para que elas tenham espaço para entregar o seu melhor. Exato. Né? E aí Exato. Fica bom para todo mundo. Fica bom para todo mundo. Acho que esse é o caminho. Né? O que a gente faz do nosso dia a dia, como a gente abraça as oportunidades, ajuda as organizações a Isso transformar aí. As suas possibilidades também com as nossas entregas e com esse abraçar mais forte das coisas, mas sempre entendendo que aquilo que a gente chama há muito tempo de relação ganha-ganha, agora se concretizou. E é disso que a gente está falando. Essa é a verdadeira relação ganha-ganha. Eu penso em você, você pensa em mim e juntos a gente constrói um futuro diferente. Legal. Bel, muito obrigado. Eu que agradeço né? esse que momento. Que conversa gostosa. Delícia. Né? Conversa Por gostosa. Mim ficava aqui mais um tempão. Isso aí. Tem né? muita coisa pra gente falar. Obrigada, Obrigado, pessoal. Obrigado por escutar a nossa frequência e ser parte da comunidade Marsh McLennan. Esperamos você no próximo episódio de Ondas, Ações que Transformam. Descubra mais sobre nós visitando nosso site. Acompanhe nossas redes sociais,